Pode de colete e você. Oi, gente, tudo bem? Hoje estamos aqui para gravar mais um vídeo aqui, e nós estamos na série do Price Stars, que eu esqueci o nome. Deixa de novo. Você. Nossa. Aí, gente, e estamos aqui com o Pano Vermelho. Oi. E estamos aqui também com o Filipinho. O Popie. Oi. Eu vou escrever aqui o nome dele, Pupi, então quer dizer que o nome dele é Pupi, não é Felipe? Não é Felipe. Então, lembrando, vá ver os outros vídeos pra você saber qual radical esse aqui é o quarto. Esse é o quarto, então tá 3-0, vocês não sabem ainda quem tá com 3 e quem tá com 0. É. Então vocês vão ter que ver os últimos episódios. Mas antes da gente ir pra partida... Já que esse é o quarto, o terceiro já saiu no canal e o segundo e o primeiro também. Gente, deixa o seu like... Aperte o sininho. Isso. Gente, então. Escreve o mapa é Paraíso Púrpura. E, gente, lá, gente. E que brawler que vocês vão banir do nosso time? Nós vamos. Eu vou banir o Frank. E você vai banir? Eu vou banir o Corvo do Lip. Então tá. Ok. E a gente baniu a. Piper. Sim, a Piper, porque a Piper, ela é muito chata nesse Nos mapa. Próximos episódios a gente também vai banir brawlers, porque vai ser maior quantidade, vai ser 5, vai aumentar. Sim. Vai ficar então, vamos para a primeira partida de 3? Bora! Vai, vai. Vai lá pra trás, você vai ver nossa jogada. Nossa jogada linda. Oh, eu vou tacar ali, ó. Aquela coisa chupetinha. Eu achei que você ia jogar chupetinha. Ah, chupetinha. Chupetinha, ó. Já? Chupetinha? Ah, chupetinha. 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 Nossa, não dá nem pra atacar, não. Faltou mais um, vou atacar aqui, então. Chupetinha. Chupetinha é muito gostoso. Eu gosto de chupetinha. Eu não gosto. Eu gosto. Também não. Chupetinha, vem cá, Bia. Chupetinha, você é muito chupetinha. Ei, boa. Bota o joelho. Eu não sei o que faz esse treco, só sei que fica lento. Meu Deus, colocou um monte de mel miraculoso aqui. Eu vou. Eu não tô perdendo, vou matar. Mas eu tô tentando, Enzo. A gente escolheu uma estratégia muito boa, um clássico. Isso também. É, a gente escolheu uma coisa muito clássica, né? Ah, dois lançadores. Converter. E me ajuda. E eu dei dica pra vocês, hein, de estratégia. Antes de começar o vídeo, que a gente fez um pouquinho mais tarde, né? Porque eu tinha feito uma estratégia que não tava tão bem. É. Mas parece que a gente vai ganhar essa. Parece. Virar? Lembrando que tu nesse jogo pode virar. Pode virar. Que temos mais duas partidas. É, mas não pode virar com duas. Por causa que eles estão 3-0. É. Mas... Mas ainda tem 4 episódios ainda. Esse daqui é só o quarto. Pum. Falta 3 episódios. Lembrando, gente, que Campeonato Brawl vai ser uma série de 7 episódios, né? E a gente pode fazer depois em outros meses. Se vocês quiserem, a gente pode fazer a cada mês. O que vocês acham? Sim. Times diferentes? É. Ou nós pode também fazer amanhã. É. Se a gente... tiver uma estratégia melhor? É. Ganhar mais uma, galera. Então, faltam mais duas! Mas eu acho que eu não vou... Então, vamos mais uma partida. Vamos a segunda partida. É. Gente, tá travando um pouquinho. Travando um pouquinho também pra mim. Deve ser. Pra você. Gente, o plano do Enzo foi bom. Bom, é bom. O plano que eu dei pra vocês também. Foi. Gente. Ai, tá lagando, tô sem internet. O meu tá lagando. Tô indo. Ah, desconectou. Pá. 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 Gente, minha internet. Ai, voltei. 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 Toma, toma. Matei ele, ah, Elfo. Parou. Corre daí. Calma. Ai, eu desconectei. Ah, voltei. Isso é. Voltei morrendo, galera. A internet tá travando. Rádio Papa. Agora não se escanga! Te quero ver! Eu tava de cama a bateria! Pachu! Sério? Mentira! É sério! Agora eu vou ficar parado! Ah, eu vou matar
gravando, mas eu vou conseguir. Gente, pode me matar, aproveita. Gente, aí não faz dois contra... Ah, é o meu bote! O bote dele tá brabo. Vem, toma. Tá. Não, eu tô já morrendo. Se lembrem, o bote é muito bom, gente. Ah, gente, eu tô morrendo. O pote não é tão aí, voltou, assim. Voltou. Não, mas a gente não vai alcançar ele, não responde. A gente vai conseguir alcançar. Ei. Ah, não dá. Também o plantuando também foi bom. Ah. Que bom que acabou a bateria do meu tablet. Não, que bom nada. Que bom, que o bote tá sendo melhor que você. Tá. Ô, gente, vou contar. Essa parte tá sendo melhor. Essa é a gente, parte a do... Gente, a parte... Eles estão ganhando. Pô, a gente não pode deixar de ganhar, não. Tão. Oh. Empate. A gente não sabe o que dá empate. Tá. Não, Pupi. Eu tava sem ataque. Eu achei que ele ia voar pra lá. Eu! Vai. Calma. Acertei. Mas não deu. Não, perdemos. Não. Vamos agora. Nossa, gente. O bote é melhor que o Enzo. É isso, gente. Gente, ele só ganhava por causa do bote. E por causa da internet, nossa, que tava ruim. Então, a segunda partida. Eles ganharam. Mas falta igual a primeira. A primeira eles ganharam uma, gente. Agora a internet parece que tá voltando. Já tá no último. Pô, vamos escolher uns outros Brawlers. Vamos. Eu sei como você ganha. Pera, deixa eu falar, nossa. Não. Vamos. O último é com essa estrela, né? Gente. É a última partida de com essa estrela. Você pausou o vídeo? Não. Mas a câmera a gente ir rápido. Vai. 3, 2, 1 e... Pei. Vamos ver quem vai ganhar essa partida agora. Eu acho que é nós, porque nós fizemos uma estratégia boa. Fora de corpo, de jeito. Nossa, a gente fez uma estratégia horrível. Ups. Calma, não, que não. Aqui não. Matheus. Isso, Enzo. Agora, como fazer sacanagem? Foge. Vamos fazer sacanagem mesmo. Enzo, foge. Aí você pula em cima do Matheus. Nossa, agora que eu vi que o... Volta, Guilherme. Corre, Enzo, corre. Não, Enzo. Volta. Matei. Eu mato, eu morro. Enzo, corre. Ah, não, Enzo. Pô, Enzo. Calma. Respondo, vai dar certo. Eu tô tentando fazer um treco aqui, ó. Pup, nós temos que ganhar, Wallace. Eu sou muito bom. Bom é pouco. Tchau, Enzo. Que estratégia boa, sério. Gente, a estratégia dele é parabéns, muito boa. Parabéns. Vocês merecem. Foi eu que fiz essa estratégia. Merece um parabéns. Vai. Te dou parabéns. Mata. Isso, Enzo. Eu nem vi um pombo voando. Gente, Enzo, vamos ficar aqui. Fica aqui, ó. É, eu não vou perder. Ah, não, Pupi. Ai. Deixa aí, ó. Foca em mim, morreu. Gente, o corvo é muito venenoso. Muito venenoso. E eu proibi o Felipe de ir com o corvo. É. Bom, Felipe. Temos que matar. Eu fui matar o Igor. Matei ele. Perdemos. Gente, então o episódio acabou, né? 1-3. Eles ganharam o primeiro. Não. Então. Então o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E tchau. Tchau, falou.
Tchau.